Olá pessoal, tudo bem? Hoje a gente vai estar dando sequência com mais uma videoaula com as turmas do primeiro ao terceiro ano. Tá bom pessoal? Então se preparem, vamos fazer um alongamento rapidinho e em seguida tá treinando as nossas técnicas do dia, tá bom? Os junta as duas mãozinhas abaixo do queixo, força para cima, conta 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, puxa a cabeça lateral, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, do outro lado, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, fecha. Isso. Puxa o braço. Puxa do outro lado. Vamos lá. Lateral do corpo. Cobrelinho pra frente. Até o nosso limite. Tá bom? Do outro lado. Abre um pouquinho a perna, movimenta girando ó, um lado, movimenta girando do outro, junta os dois pezinhos, tenta relar na ponta do pé. Segura o joelho um pouquinho. Perfeito, pessoal. Vamos fazer a nossa atividade agora? Os. Vem cá, Murilo. Pessoal, a gente vai estar dando sequência na nossa aula, fazendo a última atividade para finalizar a aula. Nessa atividade, a gente vai estar utilizando um saco plástico grande. A gente vai encher ele, vai amarrar, tá? Só que não pode estar muito duro. Ele tem que ficar um pouquinho vazio, tá bom? Então, coloca ele no chão. As três bolinhas. A gente utilizou o papel higiênico para fazer as bolinhas, apertar, ó. E uma vasilha plástica, tá bom? Então, o objetivo da brincadeira é eu estar arremessando as bolinhas e o meu aluno tentando resgatar sem deixar com que elas caiam no chão, tá bom? Vai lá, Murilo, preparado? Vai começar. Opa, conseguiu pegar. Vai para a segunda bolinha. Atenção. Opa. Mais uma. Errou? Mais uma. Entenderam, pessoal? Então o objetivo é o sensei arremessar a bolinha e vocês pegarem, resgatarem a bolinha, sem deixar cair no chão. Opa. Vamos com a outra. Vamos de novo. Última vez. Então pessoal, a brincadeira de hoje foi essa. Vamos treinar bastante durante a semana, fazer os exercícios, os alongamentos. Até a próxima aula. Os!